Gente, olha o tanto de alga. Isso aqui é tudo alga, olha. Tem muita alga. Vou catar mais umas conchinhas pra levar pros peixes, pro aquário. Olha lá o barco. Gente, aquele ali, aquele barco lá, que vocês estão vendo, é do estaleiro da Petrobras. Eles fazem a manutenção de navios, construção de navios, tudo aqui, ó. Aí fica separado, ó, fica umas pedras lá em volta. E eles constroem e reformam navios. Tudo naquela parte ali, ó. Vocês estão vendo. Ai, a água tá uma delícia. E tá um calor, gente. Um calor que vocês não têm noção. Olha um monte de coxinha. Daqui a pouco eu vou colocar umas coxinhas, umas pedrinhas. Pra colocar no aquário. Ai, que dó. Esqueci, gente. Ai, uma tartaruga morta. Ai, tadinha. Grandona, né? Olha bem a tartaruga. Ai, que dó, Rômulo. Achamos uma sombra. O pessoal tá ali atrás, ó. Gente, olha o tamanho dessa árvore. O sol tá bem quente. Olha. Muito quente. Aquela sombrinha ali tava boa, hein? Se não tivesse ninguém ali. Mas tá gostoso aqui, não tá? Olha a água, mano. Olha que delícia. Transparente. Olha, tá quentinho. Dá pra nós sentar aqui, ó. Tá quentinho. Olha. Ai, ó, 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 ó. Ó. Por que ele não quer? Por que você não quer? Olha que transparente. Tem umas pedras aqui, ó. Nossa, que gostoso, né? Ah, eu também vou ficar sentada aqui. Ai, que delícia. Verde. Molha ele, molha ele. Segura aqui, homem. Filma aqui. Vem, vai com tia. Tia. Agora onde, Jonathan? Na casinha ali. Vamos agora conhecer uma casinha na praia. Uma casinha escondida. Casão? Casarão? Mas é o que? Casa antiga? Abandonada. Casa abandonada? Abandonada não, né? Tem jeito? Tá quente mesmo a areia. Tá quente, não? Tá sim. Tá queimando meu pé. E tá um sol quente, mas tão quente. Esse sol parece esse sol. Tá lá em cima, Jonathan. Nossa, que lindo, olha. Essas não, era fibra, era fruit. Era que ele fosse pra fibra. E tá abandonado? Não, era Suzano. Ah. Quando vem presidente, porque foi. E pode entrar lá? Não. Tá ali em cima. Tá brincando, Janta. Janta acredita. Olha que delícia. Bom, gente, vou apresentar pra vocês a minha casa de praia. Essa daqui, ó, tem essa vista aqui toda. E de frente pro mar. Essa aqui é a minha casa de praia, tá? Um dia que vocês quiserem vir, se sentem bem à vontade, pode vir, vocês vão ser bem recebidos. Tem uma área gourmet pra gente fazer um churrasco. Lá atrás tem a casa dos meus empregados, de hóspedes também. Pra quando vir, quiser se abrigar, né?
passar uns dias. Ali naquela parte branca ali, tô pensando em construir uma piscina, né? Aquela piscina cascata. Ali tem a parte do camping, que é pra pousar nosso helicóptero, nosso avião particular, pra quando vir a gente de fora. O presidente normalmente costuma vir visitar a gente aqui, né? Pra conhecer a nossa Mata Verde, olha. Que lindo. Ai, gente, olha. Essa é a minha casa na praia. Olha que lindo. Não vou fazer um tour pra vocês hoje lá, porque eu acabei saindo nas pressas, esqueci a chave. Tá bom? Mas assim que eu pegar a chave, ficou em casa, na minha outra casa de verão. Aí meu caseiro não está aqui, eu dei férias pra ele, porque estamos em feriado de carnaval, né? Mentira! Então ele não está aqui pra abrir, e eu estou sem a chave. Mas olha, gente, coisa linda. Muito linda. Um pouquinho que eu tomei sol. Tô vermelha já, olha. Ai, gente, é muito lindo aqui. De verdade. Muito linda. Corre! Corre, gente, o alarme disparou da minha casa. Gente, vai sair gente lá de dentro. Vou embora, tchau. Corre, gente. Gente, o alarme disparou. Ai, que medo. Traz a goiaba, Roma. Nossa, meu coração. Romulo pegou goiaba? Romulo pegou goiaba? Eu pisei no degrau de cima, não foi? Uhum. Tem sensor. Nossa, sensor. Ai, gente, que medo. Não pode entrar, falei, não vai não. Não, mas eu ia só tirar uma foto na minha casa, gente. Ai, obrigada, Romulo. Ai, que delícia. Nossa, que bom. Uhum. Olha. Goiaba direto do pé, gente. Não, mas às vezes até bicho que passa ele, ele arma. Ele. Ai, deve ter problema. Ai, que delícia. Olha que vermelhinho. Olha, gente, que vermelhinho. Nossa, muito boa, docinho. Ai, gente. Tem, tinha tempo que eu não passava uma adrenalina, hein? E aí, galera? O pessoal tudo lá tomando banho. Meu pai branco que nem um caiçara. Minha irmã tá ali tomando um solzinho. Gente, olha que delícia. Que delícia. Bom, amores, acabamos de chegar em casa. Vamos almoçar. E vamos sair de novo. Deixa eu ver se eu me queimei. Me queimei, olha. Nossa, olha, tô bem queimada. Vamos almoçar, comer um pouquinho. E aí a gente vai lá na barragem, que foi a barragem que eu filmei pra vocês no primeiro dia. Então a gente nem vai tomar banho, nem trocar de roupa, gente. Do mesmo jeito que eu vim, eu vou ficar pra gente poder ir lá. E aí eu vou levar vocês comigo. Bom, gente, já estamos aqui no carro. Já estamos indo aqui na barragem, que foi aonde eu gravei pra vocês na primeira vez. Não reparem, estou descabelada. O Benjamin tá aqui, que na frente tá o meu cunhado, Jonathan. E aqui tá a Jojoda. Oi, Jô. Oi. E aqui a gente tá onde a gente tava aquele dia, gente. Olha, tá muito sol, tá bem quente. Então a gente vai curtir um pouquinho aqui também. Vou gravar um pouquinho pra vocês. Jonathan, é perigoso, mano. É rasinho, pô. Você é doido. É rasinho, 4 metros. Papai, pula no... 4 vezes 3, né? Não, eu gostei do... Você é doido. Vai, Jonathan. Vai. Ele tá com medo? Não pula, não, se você tiver com medo. Deus me livre. Boa. Aqui, ó.
Bom, gente, acabamos de chegar. Estou morta de cansada. Olha isso aqui, gente. Queimei bastante. Estou com essa cara de acabar. Bom, gente, agora é mais tarde. Olha como que eu estou queimada da praia. E eu nem gravei muito mais pra vocês, que a gente foi embora, descansou. E aí agora a gente saiu um pouquinho. Fomos levar o Ben lá no Pula Pula. E agora viemos aqui na pizzaria. Nunca comi aqui a primeira vez. E aí a gente pediu uma pizza e um refrigerante. E vou gravar um pouquinho pra vocês a nossa noite. Os cardápios de lanches. De lanches. E aqui tem as pizzas. Ó. Cadê? Vou escolher? Já as pizzas, tem caldo, bebida. Jonathan tá aqui. Dá oi, Jonathan. Jojo tá ali. Dá oi, Jo. Dá oi, Ben. Oi. E aí, tamo aqui, gente. Tá lotado, ó. Um monte de gente. Agora a gente já pediu, vamos esperar chegar. Nossa, a pizza chegou. Olha que delícia. Bora comer então. O Benjamin já tá ali, ó. Bom dia, gente. Hoje já é outro dia. Ontem não gravei mais pra vocês porque a gente chegou, foi dormir, não fizemos mais nada. E hoje já é outro dia. Eu vou ali com meu pai ali na aldeia dos índios. Aqui tem bastante índio. Só, gente, que eu pensei que os índios usavam roupas de índio e moravam em tocas. Mas meu pai falou que não, que eles são índios, mas se vestem normal e moram em casas normais. E aí eu fiquei curiosa pra ver, meu pai ele pega água lá num poço, tem um poço lá e ele pega água. E aí eu vou com ele e vou gravar um pouquinho pra vocês, não sei como que é lá, nunca fui. E aí eu vou gravar um pouquinho pra vocês lá, tá bom? Então bora lá. Ó, gente, a mora do pé, ó. Docinha. Meu pai acabou de tirar. Só mata aqui, ó. O pai tá pegando aqui os galão. Deixa que eu levo isso aqui, ó. Vou. Os galão de água. Pra nós encher. E os índios estão que constrói, ó. As casas. Tem um poço aqui, gente. Cuidado, pai. Ah, não é um poço, não? É, mas é poço. Eu achei que era um poço aberto. Ai, tá muito tecnológico esses índios. Pensei que era um poço. Ai, que legal. Mais fácil ainda pra entrar dele, só. Vem aqui, Danilo, por favor. Segura o cara ali. Segura essa posição aí. Pode segurar. Ai, que gostoso. É outro. Mais, mais. Baixa. Vai, baixa assim. Vai, vai quebrar, pai. Amarrado aí, abaixa. Pronto. Vai, pode tirar. Aqui é tecnológico? É tecnologia, aqui era um poço aberto. Dá muito trabalho assim.
legal. Tem água aí, ó. Que legal beber água do poço. Já sai geladinha. Ai, cansei. Os galão já tá aqui. Ai, gente, olha que delícia. Olha o céu azulzinho. Bom, gente, acabamos de chegar lá. Tô suando. Ainda bem que aqui tá ventando bastante, mas tô suando, ó. E chegamos agora. Pegamos lá a água, como vocês viram. Não encontramos nenhum índio pra mostrar pra vocês. Queria ter encontrado, né? Mas... olha, gente, deixa eu mostrar pra vocês o que eu peguei na praia. Na praia ontem pra levar pros peixinhos, ó. Peguei concha e tem mais lá dentro. Porque aqui, deixei aqui pra secar, né? Pedra pra pôr no aquário. Olha o tamanho dessa pedra, gente. E ela tá junto com a alga, ó. Que legal. E peguei alguns cactos. Esses cactos aqui, gente, ele é cacto de praia. Ele é bem espinhoso. Minha mãe falou que ele não serve, assim, pra plantar igual aqueles cactos que a gente normalmente tem em casa. Porque os que a gente pega não é tão espinhoso. Só que eu acho que eu vou tentar levar pelo menos um desse pra pôr em casa, tentar replantar. Não sei se vai dar certo, se vai pegar. Talvez eu corte até esses espinhos um pouco, né? Pra não ter perigo. Mas eu vou ver o que eu faço. Eu tirei todos os espinhos, cortei os espinhos e deixei ele aqui na terra só pra não morrer, sabe? Minha mãe, ela planta esses coentros aqui. Acho que é coentro, né, gente? Ou cebolinha, sei lá. Eu sempre confundo. Mas ela planta aqui e aí só pra não morrer eu coloquei aqui, ó. Cortei, coloquei aqui na terra. Vamos ver, né, se resiste. Se não morre, morrer a gente leva. E a minha outra mudinha tá aqui, ó, que eu vou levar. E a minha mãe tá separando outras mudas, gente, pra mim também. Então eu vou me despedindo de vocês por aqui, porque o vídeo já ficou muito grande. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar um pouquinho do tempo de vocês aqui com a gente. Não vai embora antes sem deixar sua curtidinha aqui embaixo, se inscrever no canal se não for inscrito. Vou deixar meu Instagram também passando aqui na tela, pra caso, se você não me segue, me seguir lá, que eu sempre estou por lá. Um beijo enorme, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.